que vem demonstrando respeito ao sistema penitenciário. Ele tem um ponto de vista, eu tenho outro, e várias pessoas têm um ponto de vista diferente, a gente tem que respeitar. Mas é uma pessoa que ajuda muito o sistema, que tem o respeito dos agentes penitenciários e também terá o meu. Então, quem quer ajudar o sistema penitenciário, a gente não pode estar criticando, a gente não pode estar, às vezes, querendo distante, a gente tem que manter perto. Eu vou ter meu ponto de vista, ele vai ter o dele, vamos discordar em algumas coisas, mas espero que nós converjamos na maioria dos assuntos relacionados ao sistema penitenciário. Então, eu quero ter no juiz Henrique Baltazar um aliado, porque o sistema penitenciário precisa de pessoas que se preocupam com o sistema e que ajudam efetivamente o sistema. O doutor Henrique Baltazar, ele tem dignificado o sistema e tem ajudado efetivamente, com dinheiro, com experiência, com opiniões, com críticas construtivas. Então a gente tem que recepcionar essas pessoas e dar as mãos e unirmos para tentar melhorar o sistema penitenciário e tirar dessa crise que hoje assola não só o Rio Grande do Norte, mas todo o Brasil. No pronunciamento do doutor Henrique Baltazar, ele tem dito bem que o Estado não tem dado o apoio necessário ao sistema prisional. E ele não culpa o atual governo, ele diz há tempo que o Estado não vem dando prioridade, as prioridades necessárias para o sistema prisional. Como é que o senhor analisa essa situação? Eu concordo plenamente com o doutor Henrique. Muitas pessoas têm opiniões, mas têm medo, têm vergonha de estar vazado. Doutor Henrique não, doutor Henrique pensa e diz. Então isso é interessante, a gente saber o ponto de vista do magistrado que tem mais de 10 anos de experiência no sistema penitenciário. A gente está aqui para aprender, a gente está aqui para escutar, a gente está aqui para escutar críticas e assimilar essas críticas jogando dentro da administração. A gente vai mudando o que tiver de mudar, vai avançando o que tiver de avançar. Agora isso não acontece do dia para a noite. Como eu venho dizendo a vocês, a gente esbarra sempre na questão financeira. Se o Rio Grande do Norte fosse um estado podre rico, com certeza nós teríamos 100 presídios novos, estavam dentro das vagas exigidas pela lei de execuções penais e não teria esse problema. Mas é um estado pobre, um estado que passa por dificuldades financeiras. Então essa crise sempre vai existir. A gente vai tentar minorar para demonstrar ao apenado que o Estado se preocupa com ele, para demonstrar ao povo que o Estado se preocupa com a segurança da população na questão prisional, porque quando distensiona o sistema, a tendência também é de distensionar na rua.